Boa tarde, meus amigos, minhas amigas que acompanham o canal Adma Jerônimo Oxofé. Dando continuidade nos vídeos, vamos pro carro. PE360, município de Floresta. Tá faltando aí 15 km para chegar em Floresta. Ali na Polícia Rodoviária, nós vamos virar à esquerda e pegar a BR-316, de 70 quilômetros, 70 e poucos quilômetros, para sair lá na BR-110. Aqui vem lá do Imirim, no retorno do Imirim. Canal Adma Jerônimo, o chofé. Uma boa tarde a todos, que Deus abençoe cada um de vocês, onde vocês estiverem nesse pequeno planeta chamado Terra. Qualquer país aí que vocês tiverem, sejam bem-vindos ao canal e que Deus abençoe cada um de vocês. Entendeu? Não por causa, né? E quem não é inscrito aí, se inscreva no canal, aproveita. Até vocês aí de fora aí também, pode se inscrever, é de graça, ajuda o canal. Aí vocês vão ver informação das estradas brasileiras por cá, no Brasil, no Nordeste, estado de São Paulo, Minas Gerais, Bahia, Alagoas, certo? Pernambuco, como nós estamos agora, né? Estamos aqui no sertão pernambucano, temperatura aqui 31 graus, são 15 horas e 54 minutos. Estamos aqui se aproximando do município de Floresta. Altitude aqui 360 graus. Olha mesmo, rapaz, bateu certinho. Ah, rapaz, agora que eu tô me ligando. Só pode ser isso. É por isso que escolheram o número aqui dessa PE-360, que ela é 360 metros do nível do mar. Se não for, é muita coincidência, viu? Atalicei constantemente 360. PE-360. 360 metros do nível do mar. Eu vou começar a verificar esse negócio. Não pode ser, porque não faz sentido, não, porque aí 116 o Bahia tem canto da 1000 metros. Dela aqui é 360 metros, cai para 350, só para 370 e assim vai, mas sempre constantemente aí 360 metros. É. Vamos dar continuidade no vídeo. Baixar ali pra cara a cara. Eita, mas até lá já entrei à esquerda ali, ele vai ficar, o sol vai ficar de costa.
crescendo não, porque a malva tá crescendo, tá alta, porque eles comem isso com fuça. Esse capim seco aí, vocês estão observando? Pronto. Se ele pega, mano, já pode aqui ajuda na mordida. Ali na frente, vocês estão conseguindo ver, um quilômetro e pouco da frente. A gente que tem, que é youtuber, a gente trabalha com YouTube Studio, né? Estava observando ali, tem 26 países assistindo os vídeos. 5, depende do dia. Eu até dei risada com o comentário. Maria, não sei por quê. Eu não decoro esse nome. Aí achei bonito da parte dela. E achei engraçado também. Ainda bem que você tem esses vídeos bons para assistir, viu? Muito bom seus vídeos. É melhor que estar assistindo aquele cara ali. Aquele negócio lá de eleitoral, né? Agradeço. Agradeço de coração. Faltando 5 km para chegar em Floresta. Essa entrada aí à direita vai sair lá em Serra Talhada. Passa lá em Carqueja, terra de Lampião, onde Lampião nasceu. É Serra Talhada, mas passa na frente da fazenda onde ele nasceu, o local onde ele nasceu. Tem até uma placa lá. Aqui começa a história do cangaceiro de Lampião. Aí tá lá, Carqueja. Aí conversei com meu irmão Carvalho, que é estudioso disso aí de Lampião. Ele nasceu em Carqueja, nasceu em... Qual o nome, velho? Ele falou o nome. Aí conversando com os cabos de Serra Talhada, ele disse, rapaz, meu irmão disse que não nasceu em Carqueja. Aí ele disse, lá, mano. Carqueja é o atual nome hoje, mas esse nome que seu irmão falou era na época. É Carqueja hoje. Ah, agora entendi. No dia que ele vem comigo, até pra entrar de férias, no dia que ele vier comigo, eu vim por lá pra ele conhecer. Estamos chegando em Serra Talhada. Shh, shh, shh.
IBGE de 2020, tá atrasado esse IBGE aqui, viu? Floresta tem 33.184, tem muito mais. Será que em 2 anos não cresceu mais não? Floresta área territorial de 3.644.169, ou seja, 3.644.169 quilômetros quadrados. Uma população estimada em 33.488 pessoas. E daqui eu estou vendo que os motos estão lá. Lá estão eles. Já volto essa informação. Prepare-se para fazer uma curva acentuada à esquerda a 300 metros. Vou comer lá. A 100 metros, faça uma curva acentuada à esquerda. Depois, vire à direita. Entre na próxima curva acentuada à esquerda. Depois, vire à direita. As informações. Dirija 90 quilômetros. De 25 de janeiro de 1930. Município brasileiro do estado do Pernambuco, distante a 433 quilômetros da capital pernambucana, Recife. O município é o ponto de partida do eixo leste. Vê a transposição? Clima semiárido, altitude 316, floresta aqui, né? Fuso horário daquele Brasil, logicamente. Compõe o município 3 distritos. Floresta, que é a sede, Airi
Nazaré do Pico, com altitude de 316 metros, localize. Noroeste, ela faz parceria, divisa, né? Carnalgueira da Penha e Mirandiba. No norte, com Serra Talhada. No nordeste, com Betânia e Custódia. No oeste, Carnalgueira da Penha e Belém do São Francisco. No leste, Cuimbimirim. O leste é de onde o sol nasce, certo? No sudoeste, onde o sol se põe. Itacuruba e Rodelas. Rodelas aqui na Bahia. No sul, com Petrolândia. Vamos, nós estamos indo nessa direção aqui, é o sul, sentido Petrolândia. E no sudeste, em Inajá e Itacaratu. Verá que aí na cabeceira da ponte tem um negócio mexendo. Aqui. O município está sendo inserido na bacia do Rio São Francisco e do Rio Pajeú. Seus principais reais são o do Capim Grosso, da Lagoinha. Lagoinha, do Navio. Tem uma montanha ali que é a forma de navio. Bonito pra caramba. Aí não dá pra ver da estrada, não. Das Porteiras, do Papagaio, do Toco, da Pedra Branca, da Salina, Poço de Areia. Eita, nada. Tem destino confuso. A temperatura, olha aqui, ó. A temperatura máxima, recorde, é de 39,9 em janeiro, fevereiro foi de 39,3, de março 41,2, abril 39,5, que é que nós estamos no inverno, de maio 39,7, de junho 39,5, de julho 36, não é para dar chuva, né? E agosto 37,5. Para setembro é esperada a temperatura 39,7. Até agora está dando 39,7. Mas em outubro, que começa para valer mesmo, a primavera e o verão, pode chegar a 40 e vai subir. Novembro 41, dezembro 42. Ixi, outro. O município localiza na unidade ambiental da Depressão Sertaneja, com relevo suave ondulado. Olha. A parte mais alta do município chega a 1.065 metros acima do nível do mar. Ou seja, nós temos 316, nós temos a parte baixa. Deve ser ali aquelas montanhas do navio, né? Vegetação é caatinga e pexolofilia. Contexto de Mata Atlântica. Gostei. Eles estão preservando a Mata Atlântica. A Reserva Biológica da Serra Negra é a primeira reserva biológica do Brasil, sendo instituída no decreto número 28.348, de 7 de junho de 1950. Primeira reserva do país, com área de 1.100 alqueires, extensão de 5 quilômetros. Bom, gostei de floresta. Certo? Cidade de floresta, meus amigos. Município pernambucano, no Brasil, América do Sul, planeta Terra. Muito bom. Excelente, excelente. Com um céu desse, pode dizer que é de brigadeiro, né? Lindo, azul, ó. Coisa linda. Se vocês estão reparando, estão recapeando aqui. Estão pintando. Aquele asfalto com areia, certo? Aí pelo menos que nada. Estão tapando os buracos e fazendo isso aí. BR-316, viu? Aqui.
316. Para chegar em Jatobá está faltando 84 quilômetros. 84. E são 16 horas e 3 minutos. Ainda certinho para chegar no Asa Branca. Que bom, beleza. Só alegria. Os botas estavam ali fazendo o trabalho dele, fiscalizando, né? Como ele já conhece o trajeto da gente, tirar o pé do acelerador para esse rapaz passar. Tranquilo, de boa. Acelera essa aí. Mercedes bem azul. Tá vazio, né? Não pode. 14, 18. Então que vamos arrochando no canal Adma Jerônimo Chofé. Passando e dando informação aqui. Município de Floresta. Nem parece. Se olha assim essa caatinga, né? Essa vegetação. Que aqui tem um parque de Mata Atlântica. Que aqui a altitude mais alta chega a 1050 metros. Tá doido. Não tem na estratosfera, foi? E não é perigoso. Ontem eu tava vendo o Instagram e graças a Deus nosso amigo Kiko Bonés está bem melhor. Logo, logo ele estará de volta aí, se Deus quiser, em nome de Deus. Eu tava olhando, rapaz, se despedindo do camaleão. Fez um texto muito bonito, viu? Muito bonito mesmo. Quem acompanha o Kiko Bonés sabe o que eu estou dizendo. Quem lê o texto dele, foi lindo, muito bonito mesmo. Aquilo que você faz com amor, com dedicação, com carinho, certo? Com paciência. Não liga para as críticas, sabe? Não fica ligando. Mas quer aquelas informações erradas. Eu acho que. Crítica, eu acho informação errada, sabe? Aqueles elogios que levantam sua moral, meus parabéns. Isso aí ajuda demais a pessoa a dar prolongamento no que ele faz. Eu vou dar um exemplo aqui. Tá um empregado ali, tá trabalhando, ele faz 50 peças. O patrão chega, muito bom, bom mesmo. Aí passa um mês, no outro mês ele faz 58 peças. Beleza, hein? Muito, esse é bom demais, excelente. Aí se dedica mais, né? Aquele elogio, né? Se dedica mais, treina, faz aquilo ali, papai, chega a 70 peças. Aí o patrão, caramba, espetacular, fantástico. Até que um dia você pela doença, é a pessoa doente, não trabalha direito, né? Sentindo dor, e cai a produção para 30. O patrão chega, o que é que houve? Tá querendo aumento, hein? O que é que houve? Endoidou? Tá querendo ser despedido? Sabe esse tipo de coisa? Desanima a pessoa. Isso tem que ser feito, analisado direitinho. Não tá dando certo, né? Continua no meio, aí ele continuou, tá? Mas vem cá, vamos conversar aqui. É assim, assim. Tu tá querendo sair fora? Beleza. Bora. Mas uma crítica. Aí os caras dizem, mas os carros de futebol. Rapaz, é o seguinte, a minha opinião é essa. Quando eu vejo um crítico de futebol metendo pau no jogador, eu fico pensando, se esse cidadão fosse jogar bola ali, no meio daqueles carros ali, aqueles jogadores com porto físico, né? Eles treinam pra isso. Pode ter certeza que se botar eu aqui, Adma, pra correr com um atleta no futebol, com um jogador de futebol, né? Meu amigo, sinceramente, eu passo vergonha.
tá entendendo? É, mas eu sou treinado para ser crítico. É a minha função, sabe? Sinceramente, não existe função minha pra ofender as pessoas. Não sei, não considero mesmo. Desculpa, mas. Agora, tem. Eu observo, tem. Não, ele joga um jogador de primeira qualidade. Eu não sei o que aconteceu com ele. Ele deve estar com algum problema. Mas logo, logo o treinador conversa com ele, ele volta normal de novo. Sabe esse tipo de crítica? Tá falando a verdade. Mas sentar o pau, como eu vejo alguns aí fazendo, rapaz. Às vezes nem conheço o jogador pessoalmente, senta o pau como se tivesse com raiva, apanhou da mulher em casa. Na hora do jogo, o primeiro que errar o pênalti vai pro saco. É o crucificado. Ah, sem parar aqui, mas acho que sábado não tem. Acho que não tem. Por isso procure elogiar mais. Né? Você imagina Jesus. Olha mesmo, eu vou dizer. Imagina Jesus desistindo do que ele veio fazer aqui na terra. Na primeira crítica. Aquele sacerdote, tudo criticando, metendo pau nele, ele nem ligava. Ele ainda deixou levar o tapa na cara, cuspido na cara, rasgar suas vestes, deram chicotada nele, cada chicotada arrancava um pedaço da carne, quebraram. Ei, gosto de me lembrar. Ele não desistiu, por que que nós temos que desistir jamais? Levanta a cabeça, continue o que você está fazendo. Você não gosta, você não ama o que você faz, continue. Pode ter certeza que um dia de glória chegará. Um elogio. Um elogio é melhor mil vezes do que um milhão de críticas. Bota isso na sua cabeça. Se você for uma pessoa que não esquenta com as críticas, pode ter certeza, hein? Pode ter um milhão de críticas, mano. Aí. O livro sagrado ensina muita coisa. A gente passa por muita coisa aqui, né? Você chega a pé para dar o bote nela, ela dá um pulo e voa. Interessante, né? Tem ideia que escalta, tem ideia que não. Meus amigos, mais um vídeo para vocês. Muito obrigado pela companhia. Muito obrigado, meu, de coração. Eu estou aqui fazendo um vídeo para vocês aqui, não me sinto só. A solidão, você sabe como é que é, né?
vocês aqui. E depois eu vejo o comentário de vocês, aí eu digo que eu não me sinto só mesmo. É Deus. Deus trabalha, Deus pode ter certeza disso. Deus nunca falha. Que Deus abençoe cada um de vocês. Que Deus ilumine. Que proteja vocês todos. Canal Adma Jerônimo, Chofé. Valeu. Quem não é inscrito aí, se inscreva. Ajuda o canal. Quando você estiver aí. Com certeza que estão assistindo aí, estão me entendendo. Está sentado no vídeo, eu acho. Com certeza. YouTube é. O algoritmo do YouTube é inteligente demais. Valeu. Se inscrevam no canal. Quem não é inscrito. Compartilha com os amigos para eles conhecerem o canal. Comenta. Respeitando as diretrizes do canal e do YouTube. E dá aquele like. Dá aquele like para ajudar o canal. E me acompanhe no Instagram. Arroba canal hashtag também, lembro de você. É, canal Adma Jerônimo Chofé. No Facebook. Canal Adma Jerônimo Chofé. E no YouTube. Canal Adma Jerônimo Chofé. Como estamos aqui? Ó, o cacará, ó. Vai voar. É esperto esse cacará. Carcará, ave do sertão, carcará, pega, mata e come. Beleza, meus amigos. Valeu, amigos e amigas. Que Deus abençoe vocês todos. Fiquem todos com Deus. Em nome do Senhor Jesus. Que o inimigo caia do joelho perto de vocês. Quando olhar a face de vocês, vai ver a face de Jesus. Que Deus abençoe cada um de vocês. Valeu. Se inscreva, hein?